Abrir a ventanilha. Temos aqui. Nossa, que não é essa. Opa! Outro parado ali sem pista, sem nada. Tem que cara de vinho que ele entra pra esquerda. Buraqueira. Carregamento de volta. Caralho, moleque. Vamos ver.
sei até onde é que vai isso aí agora. Caralho, moleque. Olha isso, mano. Caralho, moleque. Que porra é essa de jacaré, velho? Olha isso, mano. Que doideira. Da hora o bagulho, viado.